Saiba que, quando oramos, estamos falando com Deus, mas quando meditamos, Deus é quem fala conosco. Assim, meu querido, minha querida, sei que muitos estão passando por momentos difíceis, mas saiba que neste momento difícil, é preciso sim buscar silenciar o coração de todas as inquietações, preocupações, medos e ansiedades e, humildemente, escutar a voz do Senhor. Em alguns momentos, ela até pode não parecer ser muito clara, mas não duvide, confie em Deus. Ele vai aquecer o seu coração, vai dar o conforto que você tanto precisa para entender qual é o melhor caminho a seguir. Por isso, deixe Deus falar com você, deixe Ele tocar o seu coração. Ele transmitirá a mensagem que você precisa quando menos esperar. Por isso, entregue as suas fraquezas a Deus e Ele a tornará uma pessoa mais forte. E não tenha dúvidas, sempre que você chamar, sempre que você clamar por Deus, Ele vai te ouvir. E sempre que você lhe fizer um pedido ou uma pergunta, Ele vai responder. Você só precisa preparar o seu coração para entender as mensagens que o Senhor tem para você. Por isso, caminhe sempre com muita fé. Olá, como você está? Tudo bem? É uma grande alegria ter a sua companhia. Uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem. Um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que tanto você quanto seus familiares estejam todos bem e principalmente com muita saúde. E agora eu oro por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia. Senhor, obrigado por mais um dia vivido, obrigado por mais um dia vencido. Sou grato, Senhor, pela vida. Agradeço pelo ar que entra em meus pulmões e que me traz a vida. Agradeço pelo sol que me esquenta. Manifesto, Senhor, uma profunda gratidão pela água que chega até minha casa. Sou grato, Senhor, por cada dia que me traz uma nova oportunidade de ser feliz. Expresso, Senhor, a gratidão por cada pessoa que passa em minha vida. Agradeço por todas as coisas boas que acontecem em meu dia. Expresso também, Senhor, uma profunda gratidão por todas as coisas que tenho. Agradeço por ter conhecido as pessoas que amo. Agradeço também por ter conhecido as pessoas que tive algum desentendimento, pois elas acabaram sendo professores da minha vida espiritual e emocional. Agradeço também, Senhor, pela noite que me permite descansar e recarregar minhas energias. Sou grato por minha cama que me proporciona uma boa noite de sono. Sou grato, Senhor, por todas as coisas simples que tenho, que sem elas minha vida seria muito difícil. Portanto, Senhor, que a gratidão preencha meu ser, que essa energia se manifeste em minha mente e em meu coração. Amém. Meu querido, minha querida, hoje ao seu coração dedico uma linda oração para que você nunca desista de vencer seus desafios. O Senhor Jesus já nos ensinou essa capacidade gigantesca de superação que temos dentro de nós. Ele já nos disse: se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, direi a este monte: sai daqui, lança-te ao mar, e assim acontecerá, porque tudo é possível àquele que crê. E sendo assim, eu lhe convido agora a orar comigo com muita fé.
Pai eterno. Preciso confiar mais no teu amor e na tua provisão amorosa e infalível. Vivo angustiado por não confiar. Estou sempre preocupado com minhas coisas, com o dia de amanhã, com todas as possibilidades de algo dar errado e de faltar aquilo que eu e minha família precisamos para viver. Eu sei com a mente que tu és fiel e que me amas. Apesar disso, vivo como um ímpio, como se tudo dependesse apenas de mim, ou de uma sorte ou do acaso. Não posso e nem quero mais viver assim, pois não há paz para aqueles que não confiam no teu amor e não esperam no teu cuidado perfeito. Não quero mais me preocupar duvidando se o maná realmente cairá dos céus amanhã novamente para mim. Quero fazer o meu melhor, mas sempre confiando na tua compaixão e fidelidade. Não quero mais acreditar que dependo de mim ou do acaso. Preciso saber e confiar de fato que minha vida está nas tuas amorosas mãos. Dá-me esta certeza todos os dias, Pai amado. Assim eu oro em nome do Senhor Jesus. Amém. Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça, deixe o seu like, compartilhe o vídeo da oração de hoje e deixe nos comentários a sua participação. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e um ótimo descanso.